nega, você tá boa? Olá, meus amores, aqui é a Carol Mamprim do canal Xerri. Pra você que é novo aqui no canal, pode ficar muito à vontade, botar a pele no sofá que tá tudo certo, beleza? Gente, o vídeo de hoje é um vídeo dessa maquiagem de Halloween, a última aqui do canal. É uma coisa meio tempestade barra cigana, não sei. Eu não vou ficar de muito mimimi e vamos lá ver o vídeo. Então, negas, o resultado é esse. Assim, a maquiagem é bem simples, o que mais deixa a fantasia com cara de fantasia mesmo são os acessórios. Daí eu amarrei um lenço na cabeça, eu comprei essa tiara assim, ó. Aí eu boto aqui pra fingir que é um troço. E esse negócio do nariz aqui, tipo uma tornozeleira. Tá bom? Gente, é só isso. Vocês podem variar de acordo com o que vocês quiserem, tá bom? E é isso, meus amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de me seguir nas redes sociais, que é Carol Mamprim, como tá escrito aqui. Dá um like nesse vídeo pra mim se você gostou. Comenta aqui o que você achou. Se inscreva no canal, que é muito importante. E é isso, meus amores. Espero muito que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo.